Nutri, na sexta-feira eu saio de casa com a barriga retinha. Quando eu chego na segunda-feira, eu acordo parecendo uma jiboia. Você se identifica com essa situação? Calma, que eu já vou explicar o que acontece. Existem pessoas que chegam a ganhar até 5 quilos só no final de semana, e isso não é tão raro de se ver. Mas quero que entenda que você não engordou, você apenas inchou. Ou pelo menos não engordou 5 quilos de gordura. Quando dizemos que engordamos, significa que ganhamos gordura corporal e isso não acontece tão rápido assim. Para ganharmos 1 quilo de gordura, é necessário o consumo de aproximadamente 7.500 calorias a mais do que o seu consumo diário adequado. Ou seja, se o seu consumo é de 2.000 calorias por dia, já somando o seu gasto calórico, você teria que ter consumido em média 10.000 calorias para ter ganho 1 quilo de gordura, imagine 5. Então se desprenda um pouco do peso da balança. Principalmente depois de uma jacada. Peso na balança representa tudo que compõe o nosso corpo: ossos, músculos, gordura, líquidos. E da mesma forma que nos desidratamos, também retemos ou acumulamos líquido, o que chamamos de retenção hídrica. A retenção de líquido é o acúmulo excessivo de água entre as células. E no final de semana, é comum termos hábitos que favorecem esse acúmulo, como, por exemplo, a ingestão de bebidas alcoólicas, de alimentos mais ricos em carboidratos e sal, e uma ingestão menor de água. Isso faz com que o corpo retenha líquido. Muitas pessoas têm um excelente hábito de tomar água durante a semana toda e acabam deixando a garrafinha de lado os finais de semana, e esse fator pode causar muita diferença na balança. Outro fator é uma dieta muito restrita durante a semana. Muita gente embarca na ideia de fazer uma dieta super restrita de segunda a sexta, e quando consumimos menor quantidade do que o corpo necessita, ele entra em estado de alerta. É como se ele estivesse em um estado de calamidade por consequência da fome que está passando. Então, no final de semana, um pequeno exagero faz com que o corpo reserve toda aquela energia extra consumida. Afinal, sabe-se lá quando que vai faltar novamente, não é mesmo? Então, essa energia reservada pode acrescentar alguns números na balança ou simplesmente dificultar a perda de peso. Ou seja, a pessoa não ganha, mas também não perde. Ela simplesmente não sai do lugar. O terceiro fator é o intestino preso. Muitas pessoas têm problemas intestinais e chegam na segunda-feira sem ir ao banheiro por pelo menos 3 dias. Quem aí nunca foi se pesar e pensou: vou ao banheiro antes para dar uma diferença? Se passou isso pela sua cabeça, você pensou certo, pois é possível sim notar uma quantidade significativa nos números da balança depois de ir ao banheiro. Então, Nutri, o que é que eu devo fazer? Primeiro, aumente o consumo de água. Faça o cálculo para saber a quantidade necessária para o seu corpo, de 40 a 50 ml vezes o seu peso em quilos. E beba essa água ao longo do dia e não tudo de uma vez. Lembre-se que quem faz o detox do seu corpo é o seu fígado e podemos auxiliá-lo com a ingestão de líquidos e de alguns alimentos diuréticos, como por exemplo a dica número 2, que é consuma frutas diuréticas, como a melancia, melão, abacaxi, limão e aumente também o consumo de alimentos ricos em potássio e magnésio, que ajuda a eliminar o excesso de sódio do organismo, como por exemplo o kiwi, a beterraba, a abóbora, a couve de Bruxelas, a selga, a castanha do Pará, amêndoas e nozes. Vale também o consumo de alimentos probióticos, como iogurtes naturais, kefir e kombucha. Esses alimentos vão regular o seu intestino e aumentar a absorção dos nutrientes. Outra dica legal é substituir o sal que você usa para temperar a sua comida por ervas aromáticas, como a salsinha, o cheiro verde, orégano, tomilho. E lembre-se que não adianta reduzir o sal dos alimentos se você tem uma dieta rica em alimentos industrializados. Então também reduz o consumo desses alimentos. Mas Nutri, eu posso ter o dia do lixo? Primeiro que eu não gosto dessa expressão dia do lixo, pois a comida não é lixo. Então vamos nos referir como refeição livre e não dia do lixo e nem dia livre. Eu conheço pessoas que nesse dia livre acordam tomando um copo de Coca-Cola, comendo um pão com margarina, no almoço comem uma feijoada sem abrir mão da sobremesa e à noite ainda se acabam comendo uma pizza. E isso não é saudável. Agora escolha um momento do seu final de semana, como aquela feijoada preparada pelos seus pais e um copo de cerveja não vai estragar os seus resultados. Então entendam, excessos não são bem-vindos em qualquer caso. Se tem alguém aqui que começou agora um processo de perda de peso, talvez seja até vantajoso se controlar mais aos finais de semana. Muitas pessoas precisam de uma perda de peso inicial mais efetiva para dar uma animada. E um dos segredos pode ser esse controle maior no sábado e no domingo. De uma maneira geral, é só equilibrar. Tente manter o mais próximo possível da alimentação durante a semana e escolha uma refeição para extrapolar um pouquinho.
Falando agora em questões pessoais, eu não abro mão de uma cerveja ou de uma pizza no domingo à noite. O segredo é equilibrar de maneira geral, ter paciência e constância com os bons hábitos. Eu espero que tenham gostado do conteúdo e se você tem interesse em me ter como a sua Nutri, é só clicar no link que eu disponibilizei aqui na descrição do vídeo para o agendamento de consultas nutricionais online. Um grande beijo e até a próxima, gente. Tchau, tchau!